E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Corre pessoal, jogo de última hora, hein? Corre que senão você vai perder. Bora lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, vamos lá, se você não resgatou ainda, ainda dá tempo pra você resgatar os jogos da Plus de agosto ainda, hein? Bora, últimas horas, hein? Vamos lá? Eu não quero! PS Plus, né? Ok. Aí está o jogo, Hunter Arena, Planta vs Zombies e Tênis 2. Eu não sei. Beleza? Corre, pessoal, que ainda dá tempo pra você resgatar esse jogo. Tá gratuito, se você tem a Plus, tá gratuito. Aproveita pra baixar. Porcaria. Beleza? Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal. É nóis, Alan. PlayStation. De todo o povo brasileiro...